Ay, qué sábado, pues. Ah, desculpa. Vamos mais uma live então no Vale do Games. Bem prestigiado aqui, né? Vamos dar. O microfone ligado vai ficar quieto pra economizar a voz hoje. Carrega esse jogo.
Me ajude. Seja meus olhos. Na sua ausência, seu Yons Viking ajudou a servir outros Yols. Eis o tributo que eles receberam. Eu gostaria de reestruturar a tripulação. Pronto? Muito bem. Traga meu tenente. Preciso tomar meu rumo. Adeus. Venha. Uns dadinhos nunca causaram mal a ninguém. Ah, Orlok. Conheço bem esse jogo. Sente-se, sente-se. Os dados não vão rolar sozinhos. Vamos jogar. Certo, então... vamos começar. Pegue e leve comigo, hein? Vou com esses.
telefone. Uau! Interessante. Agora alguns golpes mortais.
Já está. O resultado era imprevisível. Que azar. Quer ir de novo? Outro dia, quem sabe. Tenho que ir. Então vá em paz. O que você vê, velho amigo? Ei, vó, que bom te ver. Me explica o que você faz aqui. Quando caçar um animal, trago aqui para trocar. E se pegar um bicho realmente especial, ficarei feliz em montá-lo. Mas se você não construir uma oficina para mim, eu não posso fazer muita coisa. Não dá para curtir couro em mesas improvisadas e no chão. Preciso ir andando agora. Tchau. Boa caçada. Obrigado por isso. Seja pele, carne ou ossos, nós vamos providenciar só o melhor. E se pretende sair para caçar, considere trazer as suas presas. Vamos preparar as peles e as cabeças. É, eu venho montando os troféus da Petra há anos e ela é uma mulher exigente. Contudo. Eu vou lembrar disso. Aproveitem o novo lar. Eivor, você me parece alguém que teria interesse em troféus. Eu gosto de vitórias, mas raramente faço registro delas.
Suas armas têm marcas de grandes batalhas. E você se porta com um orgulho que é testemunha de seus triunfos. Estou enganada? Não está. Por que pergunta? Para melhorar nossos negócios, claro. Wallace é o melhor curtidor e taxidermista de toda a Inglaterra. Se quer que as histórias das suas caçadas perdurem, não há nada melhor do que criar troféus das suas presas. Se você derrotar uma criatura rara e digna, traga até nós. Vamos preservar para você. Boa ideia. Lembranças para adornar a casa comunitária. Obrigado, Petra. Ah, e antes que você vá, teria um momento para um pequeno favor. Prossiga. Nas últimas noites, eu tenho ouvido os uivos de uma alcateia de lobos logo na divisa com a nossa floresta. Se não forem contidos, eles vão devorar as presas daqui. Depois de matarem os cervos, talvez se voltem contra nós. Você acha que devíamos expulsar eles? Eu prefiro eliminar todos eles, com a sua permissão, é claro. E com a sua ajuda, se possível. Uma boa ideia. Eu irei com você agora. Ótimo. Só pessoas tolas subestimam uma alcateia de lobos. Vamos. Por aqui. Estavam rondando a colina na última vez em que os vi. Vá na frente. Eu sigo. Nosso assentamento está em um lugar agradável. A terra é bonita e os animais são saudáveis e numerosos. Mas os lobos me preocupam. Talvez por isso os filhos de Ragnar não ficaram. Humanos desestabilizam a natureza e a natureza revida. Nos atacando? Um lobo faz o que for necessário. Eles foram desalojados e agora vem a nossa porta. Venha por aqui. Olha aqui. Migalhas e cascas de pão. Devem ter roubado algo da mercearia do Tarwin. Ou de uma mesa qualquer. Você viu migalhas de pão de onde estava? Elas se destacam claramente do solo e da grama. Está vendo ali? Venha. Por aqui. Ah, sente esse cheiro? É um lobo, um macho. Marcando o território, afastando a concorrência. Como você sabe que é um macho? Um cheiro diferente. Dá para notar. Como você se tornou uma rastreadora tão boa? Minha família é de caçadores e rastreadores. Viemos do Oriente, mais longe do que você já esteve, imagino. Mas passei a maior parte da vida na Inglaterra. Foi aqui que encontramos Wallace. Vocês são irmãos, como eu e Sigurd somos irmãos. Um vínculo de honra, não de sangue. Sim. Pelo que minha mãe conta, encontramos Wallace abandonado. Um bebê na floresta. Adotamos ele. Olha, os lobos mataram uma presa aqui. Estão nessa área. Esses rastros devem ter arrastado o pobre bicho. Estamos chegando mais perto. Ah, está vendo as marcas de dentes no cadáver? São diferentes. Isso foi obra da alcateia, não de um só. Sem dúvida. Vamos seguindo. Então sua família achou Wallace na mata? A gente estava passando pela floresta quando eu vi um alce branco à nossa frente. Eu fui atrás, querendo derrubá-lo. Perdi ele de vista quando entrei numa clareira. E ali no chão estava um bebezinho. Nosso pequeno Wallace, enfaixado e sozinho. Ah, olha aquilo. Os contornos na grama. Eles dormiram aqui. Estou impressionado, Petra. Você tem um talento. Você ainda nem viu nada. Você viu um alce branco e isso te levou até o Wallace. Correto. Pareceu obra do destino. Nós o adotamos e ele cresceu forte. Eu mesma mal tinha dado meus primeiros passos na época. E daquele dia em diante, fomos criados como irmão e irmã. São abates recentes. Devem estar nos ouvindo de tão perto que estão. De certo, fugiram há pouco tempo. Parece que achamos nossos lobos. Você aí, procure abrigo. Eivor, comigo. Vamos por um fim nisso. Estou do seu lado.
Feito. Deve ter sido o último. Oh, obrigado. Muito obrigado para vocês dois. Você está bem? Essas ovelhas eram suas? Eram, sim. Que Deus as tenha. Eram tudo que eu tinha desta vida. As pobrezinhas nem tiveram chance. Perdi minhas vacas há alguns meses e agora as ovelhas se foram. Jesus da cruz, que fazendeiro que eu sou! Sinto muito pela sua perda. Mas sem os lobos, você pode se reerguer em paz. Sem as bênçãos de Deus, não vou conseguir. Mas vou tentar. Você tem a sua vida, homem. Com isso, sempre podemos nos reerguer. Eivor, espera. Eu ouvi uma coisa. O quê? Eu... Porra! Como Deus é bom! Félix! Rosa Maria! Vocês estão vivos! Minhas lindezas! Venham aqui! Venham, meus anjinhos! Bom, temos um final feliz. Isso foi ótimo, Eivor. Você caça quase tão bem quanto você luta. Espere mais umas semanas. Vou aprender a rastrear igual a você. Ou melhor. Eu ficaria feliz de ser superada. Foi um prazer, Petra. Não hesite em vir até mim na próxima vez em que avistar alguma fera solta. Você está no topo da minha lista, Eivor. Até logo. Yeah.
Liberar vela! Canta pra gente. Precisamos de um ponto épico. Essa é uma que nunca contei a ninguém, pois aconteceu no mês passado. Estava dividindo um chifre de hidromel com uma bela mulher, quando... Ela, as irmãs e a mãe dela imploraram pela sua mão em casamento. É assim que a história acaba? Ah. Sim. Você estava lá? Baixar mastro! Sempre! É melhor que eu não me veja. Um capuz vai te ajudar. Erguer o mastro! Trazer mastro pra baixo! Vamos liberar ela. Tem algum escaldo do mar aí? O que você vê? Ele empregou a ajuda de 20 homens. Eu estava em eles, assim como... ...mais forte e robusto que eu já tinha visto. Começamos a derrubar as árvores e a cortar as toras. Deixa... Vão atacar, senhor. Ninguém vai te ver. Vamos atacar os miseráveis. Vamos voltar pro barco agora. É!
ter a vela aqui. Alguma história, Escaldos do Mar? Ah, vocês nunca ouviram a história de quando Odin e Freya apareceram na minha frente numa noite escura de inverno? Eles te chamaram de filho órfão deles, sim. Ouvimos a história tantas vezes quanto o sol nasceu e se pôs. Armas afiadas. Lâmina saxã. Chega tempo do banquete do pai de todos.
Ei, vem cá um momento. Thank you.
Se me virem, não vai ser bonito. O quê? Nada de fugir, bicho!
olhos meus.
Sete Alves, minha língua é mais afiada que a sua. Admitir uma mentira? Prefiro tentar deixar um círculo quadrado. Você acha mesmo que... da verdadeira poesia? Estar ao... Vigilância pesada, não. Aqui tá uma foda. Não via. Para uma cripta mofada. Não vieram proteger os mortos. Ele tem que estar aqui embaixo.
Onde você se escondeu, Margaret? Olha só. Devo estar chegando perto. Milord! Intrusos! Não! Não, não, não! Não pode ser! Fique longe! Essa é uma faca de pão, meu Lorde. Quer passar manteiga em mim? Fique longe! Longe, eu disse! Eu vou lutar! Já que insiste... Você vai ter que me matar! Para sua sorte, não vai chegar a isso. Este reino é meu! Só meu! O trono é meu! Você vai ter que me matar! Render.
Você não vai me derrotar! Não vou me vender! Hora de ir, milorde. Já estamos atrasados para a coroação.
Você acha que venceu? Não venceu. Leofrit, eu o mandei para longe, com ordens para te destruir. Quieto. A encrenca em que você se meteu, você não faz ideia. Você não faz ideia. Peguem tudo. Cá estamos. Parece familiar? Não! Não! Seus vermes ímpios! Isso não vai ficar impune! São tempos de mudança, Burgred. Só o que falta é a coroação. Um Witan com os Lordes da Mércia. Burgred, meu amor!
Milady, você está ferida? Eles te machucaram? Não, não. Estou bem. Vá andando, Milord. Seu rei aguarda. A morte de vocês virá, Daneses. O fim de vocês foi escrito quando vieram atrás de mim. Fiz questão de garantir isso. Os devotos logo conhecerão seus nomes. Não importa onde estejam, por mais longe que viajarem, eles os caçarão. Já chega disso, seu pardal chiador. Deixe meu irmão ser o lunático de Tamworth. Devotos? A quem se refere? Ignore ele. São apelos e profecias de desespero, nada mais. Me acompanhe, Marca de Lobo. Temos um tempinho antes da cerimônia. Para onde? Nenhum lugar específico. Eu só quero comemorar. Não achei que fosse desse tipo. Você tirou uma conclusão nefasta sobre mim, não é? Está tudo bem.